Opa! Beleza? Ele chegou! Tudo bem, moço? E aí, beleza? 5 mil quilômetros aqui pra tomar um açaí aqui, ó. Veio de onde? Vim de Pernambuco. Pernambuco? Trabalha onde? Trabalho na UPA Walter. Lá na UPA Walter, ali onde tá aquelas tendas ali? É, isso mesmo. O que tá acontecendo ali, hein? Ali fala tá um caos, o Covid pegou todo mundo de novo. De novo? Eita lasqueira. Agora o bicho vai pegar, hein? Só falta o Lucasinho ali agora. Vamos fazer uma mágica pra fazer ele vir? Fala, Lucas. Vem comprar um açaí, Lucas? É o quarto do dia. O que você veio fazer aqui, Lucas? Vim gravar vídeo. Gravar vídeo? Em troca do quê? Em troca do quê? É, só gravar vídeo mesmo. É? Gravar vídeo fazendo o quê? Qualquer coisa que quiser. O que você mais gosta de fazer? Fazer o quê? Tipo o quê? Não, assim, o que você mais gosta de fazer aqui gravando vídeo com a gente? Fazer vídeo engraçado. Engraçado, o que mais? Vídeo legal, vídeo dos 1200 km. Comer também. Quê? Comer também. Comer o quê? Comer açaí. Você gosta de comer? Aham. Uhum. Rapaz. Sim. Vai tomar um açaí de quantos hoje, Lucas? Uns 500, tá bom. De 500 ml? É. Você aguenta comer um açaí de 500 ml? Uhum. Escolhe o açaí que você quer ali. Pede pro João fazer do que você quer ali. Vai lá, faz o pedido. Faz de quanto que você é um cliente, vai lá. Fala, João, quero que você faça um açaí pra mim de 500. Escolhe o que você quiser que coloca. Qualquer coisa. Vai lá. Como é que tá o peitinho? Do que, Lucas? Granola e Nutella. Granola e Nutella? Você tá bem? É esse que você gosta? Ó, o cara ali, ó, empresário. Granola, oferecimento, pão de alho Santa Massa. Ah, louco. Depois paga lá a propaganda, hein? Pão de alho. Olha lá, dono do pão de alho Santa Massa. Eu amo pão de alho. É, o cara é empresário, rapaz. O Lucas... Ô, oh, mas de 300, você não é de 500, Lucas? Ô. Oh. Que não falou. Não, oh, o cara não faz, cara. Agora faz de 300 mesmo. Depois ele come de 200, né, Lucas? Pra inteirar. É, pra inteirar. Enquanto isso, o menino tá comendo dele lá, ali. Enche a boca, ele ali, ah, que delícia. Ai, pai, para. Agora o Lucas vai tomar um de 300, cara. Ô, louco, Joãozinho, sacaneou. Não sacaneei, não. Olha só, gente. Vão lá no Instagram dele. Como que é teu Instagram, João? João_Vini24. João_Vini24. Vão lá e... Mete o hate nele, porque o Lucas pediu um copo de quantos, Lucas? De 500. E quanto que o João tá fazendo? 300. 300. Sacaneou com o Lucas do 1200 km. Sacanagem, né? Você pediu um copo de quantos? 500. Fala mais alto. 500. 500? Uhum. E o cara tá fazendo de 300. Vou pegar a sua filmação, vou afirmar que não tinha copo nenhum de... Não, de 500 ainda ele falou que ia tomar. Ele falou de 500. A pessoa que ele agora, tem que falar sou eu. Agora ele vai terminar de tomar esse copo aí, ó. Vai ficar com vontade. Que vontade, ele já comeu vontade. Dois de 300 hoje. Quê? Comeu dois já hoje, Lucas? Então com esse vai ser 900 ml? Quase 1200. Poxa vida, hein? Quase 1200 ml de açaí então, Lucas? Quase. Então você já tinha comido 600 ml, Lucas? Não me falou? Porra, sacanagem, hein? Então esse é o terceiro copo de açaí? De hoje. De hoje. De hoje. Então você não vai aguentar comer esse copo, hein? Meu Deus, homem, 900 ml? 900 ml. Você vai morrer de tanto comer açaí, Lucas. Eu vou morrer feliz. Você vai morrer de tanto comer açaí, Lucas. Eu vou morrer feliz. Você vai morrer de tanto comer açaí, Lucas. Eu vou morrer feliz. Você não vai aguentar comer esse copo, hein?
Meu Deus. Senta ali na mesa ali pra comer esse copo aí, Lucas. Senta a colher nesse copo aí, Lucas. Olha lá, e ele vem com a camisetinha, ó. Ó, mostra aqui pra galera aqui, ó. Instagram. Como que é o Instagram? Rei, TikTok, Rei do Açaí Foz. Instagram, Rei do Açaí Foz. Canal do Ramon no YouTube. Inscreva-se. Vamos lá, vamos ver se ele vai aguentar comer mais isso daí. Com esse aí vai ser 900ml, cara. Meu Deus, homem, você não tem fim. Ele consegue comer tudo de uma vez só, né? Você já comeu dois copos mesmo, Lucas? Uhum. Durante o dia, o decorrer do dia, ele vai... 900ml de açaí. E olha, ele vai cavucando assim, devagarzinho, devagarzinho. Daqui a pouco ele tá passando mal. Ou não? Vamos ver quanto tempo você vai terminar de comer esse copo aí, Lucas. Vamos ver. Pessoal, quanto tempo vocês acham que o Lucas termina de comer esse copo aqui? Ele é esperto, hein? Ele é esperto, ele é esperto. Olha aí, ó. Caramba, 900ml de açaí é muito açaí, hein? Não ficou cheio não, Lucas? Não. Gente, o cara come demais. E hoje a gente tem presença VIP aqui do nosso amigo Buiu, né? Faz a propaganda aí, Buiu. Aí, ó, polícia passando agora aqui, ó. Olha só, carrão novo. Vem aqui no Ramon comer um açaí hoje que eu vou estar aqui na presença de vocês junto com meu amigo Lucas dos 1.200 quilômetros. Um oferecimento de Livropel Papelaria. Não vai patrocinar o vídeo. Não vai patrocinar? Não. Onde fica a Livropel Papelaria? É... Obrigado. Fala, Joãozinho. Você veio de onde? Eu vim do Jardim Vitória. Como é que é o teu vídeo lá? Viajei 1.200 açaí para comer um 1.200 quilômetros? Gente, não para de falar isso no meu TikTok. Tá bom, eu vi que tá bombando seu TikTok lá, né? Tá com mais de 8 mil já. Como que é seu TikTok? O meu TikTok é vini.gonçalves. Vini.gonçalves? Ó, não mete mais o hate nele lá no Instagram, porque o Lucas tinha pedido 500 e ele fez 300. Mas lá no Alcomania, o Lucas comeu 600ml já. Tá dando prejuízo. Esse aqui também vem todo dia. Você vem todo dia aqui, começa aí? Todo dia, lá no trabalho, quando eu tô rodando de Uber... Você roda no Uber também? Ah, então você não trabalha só ali. Por isso que ganha bem o cara, pra começar aí todo dia, né? E é sobremesa. Só sobremesa? E hoje você tá fazendo um extra aqui no UPA, né? É. Aí, galera, UPA 24 horas. A gente fica aqui na frente do UPA aqui, ó. Vamos ver como é que tá a situação do Lucas ali naquele copo de açaí ali. Ê, Lucas, você não vai terminar, você não vai conseguir comer isso aí não, velho. Olha, ele vai pelo cantinho, ó. Ele vai pelas beiradas. Minhas armas. Vocês aguentam comer 900ml de açaí assim que nem o Lucas? Você tá de graça, eu aguento. Aguenta? 900 você aguenta? Não, açaí. Tem que fazer de 1 litro. Sobrar 100ml é verdade. O João aguenta 1 litro. O João aguenta 1 litraço. Ó, segue o fluxo. Vai aguentar comer isso aí mesmo, Lucas? Mamãe, eu quero um açaí com leite ninho, deixa eu começar. Opa. Ó, agora, ó quem tá pedindo ali. Você quer açaí com o que, Lívia? Com leite começado e leite ninho, em cima e embaixo. Leite começado e leite ninho em cima e embaixo? Então chama a galera pra se inscrever no canal do Ramon aí. Inscreve no canal do Ramon, galera. E o que mais? Deixa o like. E ativa o... sininho. Isso aí. Ó, presença do Gabriel também ali atrás. Pronto. Tá formada a tripe. A trupe. Não, ali atrás é Gabriel. Gabriel ali, ó. E aí, Gabriel, beleza?
Trabalhou bastante hoje ou não? Aham. Aí, ó, presença do Gabriel. Hoje eu não tive lá no Acomania, mas o Gabriel teve. Então ele vai falar um pouco como é que tava o movimento lá. Como é que tava o movimento lá, Gabriel? Tranquilo hoje. Tranquilo? Hoje tá. Mas tá vermelho, porque você trabalhou bastante ou não? Isso aí. Vendeu bastante açaí lá ou não? Sim. Aí sim. Açaí. Galera do Acomania. Ô, Lucas, você não vai aguentar comer esse copo aí, velho. Tá quase acabando? Fica com a cabeça virada pra baixo, mas olha pra cima. Não, cabeça pra baixo e olha pra cima, assim. Aí, agora continua comendo. Sei não, acho que você não vai aguentar comer isso, hein? O que vocês acham aí, galera? Vocês acham que ele aguenta comer tudo isso aí ou não? Aí, até quebrou a colher aqui já. Ô, Lucas, você vai cavucando embaixo pelo canto, velho? Tem que ver ele comendo com a colher quebrada dentro do parque. Sim, vai se lambuzando tudo, né? Olha lá. Cara do céu. Você é forte, hein, guerreiro? 900 ml de açaí hoje. E me alugando, Lucas. Olha lá, ó. Emagreceu, Lucas? É nada. Não emagreceu, não? O Andrés falou que você tinha comentado de emagrecido. Você emagreceu, você falou pra mim 10 quilos. Ele falou que tinha emagrecido, amor? Você falou pra mim que tinha emagrecido 10 quilos. Aquele dia que você fez essa casa? Ah, não. Você acordou de novo? Não, eu falei que eu não tinha emagrecido. Hã? Eu falei que eu não tinha emagrecido. E olha, ele vai comendo pelo cantinho, ó. Uhum. Aí, pessoal, pra vocês aprenderem. Ele vai cavucando assim. E vai comendo. Quando você vê, você pensa que ele não tá conseguindo. Quando você vê, acabou o copo. Olha aí, ó. Bichão tatu. Calma, Lucas. Lucas, vai mais devagar. Não tá doendo, Lucas? Não tá congelando o cérebro? Por que você tá com duas colheres, filho? Porque uma quebrou, mas agora vai começar a pingar tudo nele ali. É, olha lá, começou. Ele come de baixo pra cima, você já viu? O bicho parece um tatu comendo açaí, rapaz. Olha aí, ó. E vai comer tudo. Vocês acham que ele aguenta terminar de comer esse copinho? Ele já tomou 600 ml, gente. Terminando esse aí vai ser 900. É verdade mesmo que você tomou dois copos desse daí lá no parque? Mas por que você toma tanto assim, meu açaí? Que é o melhor açaí do mundo. É mesmo? Uhum. Ó, o cara respondeu ele. Por que você toma também bastante açaí assim? Que é o melhor da região. É o melhor? Aí, ó. O cara veio lá do Pernambuco. Quem possa falar que o meu açaí é o melhor. Tem quem aguenta? Isso é bom demais. Vamos ver se o Lucas vai conseguir terminar esse copo aí, galera. Rapaz do céu, o bicho é brabo mesmo, hein? ml de açaí não é pra qualquer um. Vocês que estão assistindo esse vídeo aí, você aguentaria tomar 900 ml de açaí assim que nem o Lucas? Já acabou? Acabou? Vai, termina com chave de ouro. Rapaz do céu. Agora convida a galera pra vir tomar o melhor açaí do Brasil. Vem, galera, tomar o melhor açaí do Brasil. Alô. Como é que é que você fala lá no vídeo que você bombou? Fala igual no primeiro vídeo lá que bombou, vai. O primeiro? É. Fala, galera, viajei... Ih, travou. Fala, galera, viajei 1.200 km pra tomar o melhor açaí do Brasil. Vai tomar quantos açaí, Lucas? Uns 1.200. Você veio de onde? Do lado da sua casa. É isso aí, galera, encerramos esse vídeo aí. Lucas fechando com chave de ouro. Tomou 900 ml de açaí, ó. Pra quem duvidava do cara. O cara é brabo mesmo, hein. É brabo mesmo, hein. Faz assim com o copo assim, ó, Lucas. Mostra que tá vazio assim. Vira, virado. Pera aí, vira um pouco mais ele. Tira da frente da tua cara. Isso. Valeu, obrigado, galera. Quem não se inscreveu aí no canal do Ramon, se inscreve aí, ativa o sininho de notificação.
e vem aqui tomar um açaí com a gente. Avenida Mário Filho, em frente à UPA do Morumbi, em frente ao Colégio Dom Pedro, aqui em Foz do Iguaçu, estamos esperando vocês. Avenida Mário Filho, esquina com Belford Duarte. Só chegar aqui na frente do UPA, já vê a estátua ali do São Francisco ali, ó, a Fiorino e o nosso carrinho que fica bem aqui na esquina. Valeu, galera! Boa noite!